No perfil de hoje, eu converso com uma das figuras mais importantes do Carnaval do Rio e de São Paulo. São 38 anos de dedicação e amor à maior festa popular do país. Eu estou falando do carnavalesco Mauro Quintais, grande campeão da Série Ouro e junto com a Escola de Samba Porto da Pedra de São Gonçalo, que agora subiu para o Grupo Especial. Seja muito bem-vindo, Mauro. Eu que agradeço, um prazer enorme estar aqui mais uma vez podendo falar de carnaval, podendo comentar essa cultura que é a maior festa popular do mundo, é importante frisar, né? Então, estou muito feliz e aberto para as perguntas. Mauro, como eu disse no início do programa, são 38 anos de dedicação ao carnaval. É uma vida, né? Precisa ter muito amor a essa festa. É verdade, e são 38 anos onde em nenhum ano eu deixei de fazer carnaval. Ou no grupo especial, ou na série, no grupo de acesso, antigamente, hoje Série Ouro, ou fora do país, que eu fiz algumas coisas fora também do país. Então, o que me dá muito orgulho é de ter essa trajetória de 38 anos, já indo para os 40, para os 39 anos, começam aí as comemorações para os 40 anos de carnaval, e sem nunca ter me afastado da festa, né? Então, acho isso é importante e deixa claro que essa coisa do etarismo às vezes não bate muito bem, né? Porque a gente procura se atualizar sempre, procura buscar melhor informação, procura se nutrir de novos artistas ao seu lado, né? Então, acho que isso é que me mantém aí, de alguma maneira, vivo e atuante no cenário carnavalesco. Antes de falar um pouco do carnaval em si, né, eu quero esmiuçar um pouco o seu passado, né? Eu queria saber como é que foi aquele seu tempo lá no Leblon, né? Você morou no Leblon e depois mudou para o Lins de Vasconcelos, naqueles anos em que se ainda podia, né, brincar na rua, enfim. Eu queria que você lembrasse esse seu passado. Na verdade, eu nasci no Leblon, na verdade, eu nasci no Hospital do Andaraí, que antigamente era o Hospital dos Bancários, meu pai era um bancário. E acho que deixei alguma semente ali no Andaraí. E aí tive a minha primeira infância lá no Leblon, mas muito protegido, porque eu era o filho do. Durante muito tempo fui o filho caçula. Então, mesmo morando ali no Leblon, na beira da praia, aquela coisa toda, eu não podia ir à praia, você não pode ir, não, não vai. E havia um certo distanciamento de idade entre os meus dois primeiros meus irmãos, minha irmã Beth e meu irmão Marcelo. E eu acabei que fiquei meio travadão, assim, dentro de casa, né? Talvez isso tenha até me incentivado ao desenho, a desenvolver arte, como meu filho também aconteceu isso. E a um determinado momento, meu pai achou por bem, olha, vamos tirar o Mauro aqui desse ambiente não muito, como é que eu vou te dizer, não muito moleque, e vamos levar ele para o núcleo da molecagem, vamos levar ele para o núcleo das festas juninas, de malhar Judas, de brincar de carniça, de polícia e ladrão. E eu achei um condomínio ali na rua Cabo Sul, que é um condomínio fechado, que fica bem no alto do morro, assim. E ali tinha campo de futebol, ali eu aprendi a andar de bicicleta, ali eu aprendi a jogar bola, soltar pipa. Então, acho que isso foi uma grande virada, assim, na minha passagem da infância para a adolescência, né? Embora eu seja ruim em todos os esportes. Por não ter tido na sua origem o uso, né? Eu era ruim demais, tanto no, até hoje, futebol, soltar pipa, e, enfim, mas eu estava ali de uma maneira bem aberta. Pela primeira vez, eu tirei a camisa na rua, né? A gente está falando dos anos 60, eu não tirava a camisa na rua, minha mãe me vestia como se eu fosse um bombonzinho, eu andava todo arrumadinho. E ali não, ali eu conheci gente, eu conheci grandes amigos, parceiros, né? E como eu era pequenininho, fiquei meio que o mascote daquela turma bacana lá do Lins de Vasconcelos. E ali eu fui, acho que moldei ali uma outra personalidade, né? Talvez uma personalidade que eu não tive essa oportunidade de moldar ali na elite do Leblon. Né? E depois disso vocês foram morar na Tijuca, né? Como é que foi esse período lá na Tijuca? É, aí eu já estava na adolescência, né? Já estava já mais vaidoso, já... Estudava aqui no Grajaú, sempre estudei aqui no Grajaú. É bom frisar que sempre estudei em escolas públicas, sempre. E eram as melhores escolas, as escolas eram disputadas, né? Existia um colégio, existe ainda, só que mudou de nome, chamado Luiz de Camões, aqui no Grajaú, que era disputadíssimo, né? Era uma época de ditadura militar, é bom pontuar.
Então, todos os professores eram militares dentro do ginásio estadual Luiz de Camões, e era um colégio de referência, né? E é bom frisar sempre que como o ensino público era diferente, né? Como o ensino público moldou uma geração toda, mas bem diferente, né? Do que infelizmente é hoje, mas eu acho que sempre há esperança. E eu fui criado nesse ambiente de escola pública, conheci também grandes amigos, inclusive artistas que até hoje eu admiro, como o Mário Bag, que ele é ilustrador gráfico, enfim, hoje eu estou tendo contato com a Isabel Lustosa também, que está nos ajudando. Então, ali é aquela Graça Lima, que é ilustradora de livros infantis. Então, ali naqueles anos 70, né, você tinha um olhar mais artístico para algumas atividades, né? Então, mesmo sem você perceber, você estava sendo abraçado pelo artístico, né? E era aquela época dos hippies, a gente estava começando a moldar uma vontade artística e uma intenção artística. Muita gente não sabe, né, o Mauro, mas você teve uma fase hippie, rebelde, né, nos anos 70. Sim, nos anos 70. Eu acho que era mais uma maneira de se vestir do que uma maneira de agir, né? Porque eu era um hippie arrumadinho, né? Morava com a minha mãe e tudo isso. Mas, mesmo assim, eu partia para os acampamentos, eu andava de carona, a gente tinha uma vida bem perto da natureza aí com meus 17, 18 anos. Viajei muito, conheci muita gente boa, muita gente ruim também nessa época. E tudo isso a gente vai acumulando, né? Essas pequenas experiências e transformando isso num rosário de histórias, né? Então, essa época foi muito bacana também. Você está se descobrindo, né? Você está saindo da adolescência, indo para a fase adulta e descobrir dentro desse ambiente artístico, né? Porque o movimento era um movimento que era muito ligado a artes, né? Eu fiz cursos também, fiz cursos no Forma Ateliê. Forma Ateliê era uma referência na época, fizemos muitos cursos ali e fui pegando essas técnicas e essas coisas a partir você desse tinha tipo. Você tinha um gosto muito por essa área, enfim, das artes, tinha uma veia artística, né? Meu pai desenhava, né? Meu pai, apesar de ter seguido a carreira na parte de bancos e gerência e tudo isso, mas meu pai sempre desenhou, ele sempre nos desenhava, pegava os filhos e desenhava. Meu pai tinha uma mão muito boa para desenho, e eu peguei essa linha, como meu filho também pegou de mim. Então, eu sempre fui aquela criança que desenhava. Faz um desenho aí, quando eu tinha festa. Ô, Mauro, desenha alguma coisa aí. Então, e a minha mãe também sempre me incentivou, me levando para cursos, para concursos. Naquela época tinha concursos de desenho, né? E a gente disputava, fazia os melhores. Tinha uns temas a serem feitos, né? A Lagoa Rodrigo de Freitas. Eu lembro de um que era Lagoa Rodrigo de Freitas. Então, você tinha que fazer um desenho sobre a Lagoa Rodrigo de Freitas. Então, sempre trabalhei também com a família Zaluar, que tinha uns cursos também muito interessantes. E aí eu fui adquirindo essas técnicas nesse passo a passo da minha vida ligada à arte. Agora, você tem uma ligação também com Nova Friburgo, né? Que é uma cidade muito agradável na região serrana. Como é que foi essa passagem? Por que que você foi parar lá em Nova Friburgo? Meu pai adquiriu uma propriedade grande no Vale dos Alpes, lá em Nova Friburgo, e era justamente nessa época meio hippie, né? Então ali era ótimo, era natureza, você ficava à vontade. E ali eu conheci muita gente, um grupo do Vale dos Alpes, conheci as meninas, inclusive nesse mesmo período. Eu já estava começando a namorar, pegar ali aqui, e eu namorei uma menina chamada Kátia Sharp, né? Nessa época. E 40 anos depois, ou mais de 40 anos depois, a Kátia Sharp veio a ser minha esposa num reencontro, assim, coisas do destino, né? Uhum. Então, acho que eu tenho uma memória afetiva muito grande com Friburgo, adoro Friburgo, eu volto quase sempre lá para rever as meninas que ainda moram lá, a Vera, a Cláudia, todas aquelas que formavam o grupo, né? E amigos mesmo, eu tenho amigos de 50 anos, né, que eu trago até hoje. Eu prezo muito a amizade. Eu acho que uma pessoa que durante 50 anos ainda ouve você, ainda troca ideia, ainda te compreende, acho que tem que ser preservada para o resto da vida. Então, Friburgo me marcou muito com essa conexão com o que podemos chamar de natureza, de leveza, né, de entendimento de arte, tudo isso também.
Seu pai era um empresário bem-sucedido, né, na área de frigoríficos, mas que Exato. depois começou a ter uma crise, né? E aí você acabou indo parar no metrô, né? É muito curioso isso. Você trabalhou no metrô? Trabalhei, né? Meu pai era empresário do ramo de carnes e transporte de frigoríficos, tudo isso, fornecia para Casas Sendas, era um empresário bem-sucedido, mas aí foi uma série de problemas enfim, que os grandes negócios propõem, né? E acabou que a gente foi de 0 a 100, melhor, de 100 a 0 assim em um mês, né? Então, os meus irmãos todos tiveram que ir trabalhar, minha mãe teve que ir trabalhar, meu pai, evidente, continuou trabalhando, né? Como meu pai conhecia todo mundo dos supermercados do Rio de Janeiro, porque ele fornecia carne para esses supermercados, Casas Sendas e tudo isso, ele começou a ser um vendedor de embalagens. Na época era o saco de papel, né? A gente não usava ainda o saco plástico. Então ele aproveitou o fato dele conhecer todos os grandes proprietários dos supermercados, ele na falência, ele começou a ser o fornecedor dessas embalagens, né? E de alguma maneira ele fez com que a fábrica de embalagens, que era de um amigo do meu irmão, do mais velho, Marcelo Quintais, e ele deu um boom na fábrica, porque a fábrica teve que aumentar a produção, porque meu pai vendeu muito, né? Então, meu pai sempre foi um batalhador, um homem que trabalhou demais pela família. E essas coisas que o destino vai amarrando, quer dizer, ele deixa de ser um empresário, mas passa a ser um excelente representante de vendas no ramo das embalagens. Então, foi assim que meu pai foi criando a gente, nos dando tudo que ele pôde dar, mas também deu um choque de realidade para a família toda. A gente teve que correr atrás, teve que correr atrás. E aos 20 anos eu fui trabalhar no metrô do Rio de Janeiro, sem a menor vontade. E você, a forma como que você chegou no Carnaval Carioca foi uma forma muito inusitada, né? E mais uma vez, Mauro, seu pai acabou te dando uma mão aí para você conseguir um emprego, né? Como é que foi isso? Sim, ele como tínhamos parentes que trabalhavam no metrô, ele me conseguiu uma colocação no metrô e eu fui para uma área administrativa dentro do metrô que não me agradava muito. Mas dentro do metrô eu já comecei a ganhar o meu dinheiro e comecei a me endividar muito. E chegou numa hora que eu estava muito endividado, né? Porque o primeiro emprego você acaba comprando um monte de coisa. E aí ele falou: Mauro, eu cuido da conta de um carnavalesco chamado Max Lopes, na minha agência da Tijuca. E você gosta de desenhar? Posso falar com ele para ver se você faz algum estágio lá? Aí ele falou com o Max falou: não, pede para ele passar lá no barracão que a gente conversa. Então eu comecei a trabalhar com o Max nesse período. Eu pegava no metrô de 8 da manhã até às 17h30, e a partir daí eu ia para o barracão da Vila Isabel, e o presidente já era o Capitão Guimarães, e trabalhava de 18 até meia-noite, 1 da manhã. Então, eu tinha uma motocicleta, conseguia me deslocar com rapidez. E ali eu comecei a entender o universo do carnaval. É bom deixar claro que eu nunca tive contato nenhum com a arte carnavalesca. O mais perto que eu cheguei do carnaval foi quando minha mãe me chamou e falou: Mauro, olha essas baianas desse carnavalesco Fernando Pinto. Que interessante, elas com capacete de formiga, uma coisa. Eu achei aquilo doido, mas eu nunca tinha tido contato. E Então, essa eu. parceria, né, com o Max durou aí 9 anos, né? Como é que foi? Sim, foram 9 anos, tivemos alguns campeonatos, né? A Viradouro no grupo de acesso, e tivemos também a Imperatriz, foi o campeonato de Liberdade Liberdade. Ia ser um vice-campeonato se não fosse um acidente, uma demora no desmonte das alegorias, né? Nós perdemos ali pontos preciosos no desmonte, porque senão a Imperatriz ia ser vice-campeã. E ali eu fui criando a minha. O Max me deu muitas oportunidades, né? O Max me proporcionou assinar Carnaval junto com ele, né? Depois de alguns anos, faltando assim uns 4 anos para eu me desligar da equipe, eu já assinava como Max Lopes e Mauro Quintais. Então, o Max foi fundamental para que eu tivesse essa projeção dentro do cenário carnavalesco. E um dos desfiles mais emblemáticos foi o da Imperatriz Leopoldinense em 1989, né? Com aquele samba Liberdade, Liberdade, Abra as Asas sobre Nós, que foi assim um estouro e que até hoje as pessoas cantam, né? Não, sem dúvida, foi um espetáculo maravilhoso, né?
Eu tenho minha assinatura em alguns momentos, inclusive no carro do cavalo, aquele carro do cavalo, que o cavalo quase bateu na torre de televisão. Aquele carro, eu tenho orgulho de ter projetado aquele carro naquele momento. Então, eu guardo excelente lembrança, né? Da família Drummond também, o Luizinho Drummond, e a família toda, eu tive uma relação com eles também nesse tempo todo. E foi muito interessante. Depois tivemos o Carnaval dos Ciganos na Viradouro, que marcou por um acidente, por uma infelicidade, que foi um grande incêndio, né? Mas ficou muito marcado esse desfile. Não só pela tragédia, né, que poderia ter sido pior, mas não foi, porque não tivemos vítimas, mas pela beleza e a qualidade que o Marco se impôs a Viradouro naquele momento. Mauro, nós vamos fazer um rápido intervalo e, na volta, o carnavalesco Mauro Quintais vai contar como foi a parceria com outro gênio do carnaval, o querido Joãozinho 30. Não saia daí, o perfil volta já. Música.